Quer mais uma dica para esse fim de semana? Então não perde. Sandro Coelho, ex-vocalista do Tia Garotos, vai gravar o primeiro DVD solo num show hoje à noite em Gravataí. E ele está aqui com a gente para contar sobre essa nova fase da carreira. Bem-vindo, bem-vindos Obrigado. todos aqui. A gente que agradece, é um prazer, privilégio poder estar contando um pouco da nossa história. Esse que é o nosso primeiro DVD, né, que é um trabalho que a gente vem preparando há bastante tempo, já com muito carinho. E a gente espera toda essa galera para fazer parte disso, largar sua energia lá, para que a gente possa fazer um DVD especial. O que vocês estão preparando para o show hoje à noite? Hoje, a galera que acompanha o nosso show sabe que é um show muito alegre, muito para cima, divertido, com muita energia, e é o que tem guardado para esse povo que for lá cantar junto com a gente, se divertir. Agora, Sandro, não dá para esquecer, né, do Tia Garotos, que é uma banda que tu fizeste parte por Com quê? certeza. 17 anos, né? 17 anos. Tia Garotos é uma passagem linda, maravilhosa da minha vida. Tenho um carinho muito grande por todos os meus parceiros que continuam na estrada, Claro. que continuam levando a bandeira do Tia Garotos por esse Brasil. Agora, nessa tua carreira solo, claro, hoje é a gravação do primeiro DVD. Apesar de todos esses anos aí de estrada, né, que tu começaste muito cedo, Muito cedo. muito cedo, dá aquele friozinho na barriga ainda? Dá, sempre. Eu acho que enquanto existia esse friozinho na barriga, tá tudo Aí funcionando tá valendo, né? perfeitamente. Tem que ter, né? A gente fica nervoso ainda. Por exemplo, no Jornal do Almoço, estou um pouco nervoso. Ah, Daqui a pouco imagina! passa. Mas é normal e que bom que isso existe. Sandro, sucesso para Muito vocês e obrigado. o mais sucesso ainda. Vamos ouvir música? Vamos Vamos lá. tocar? Vamos lá. Vai bater saudade, vai. Vai doer no peito, vai. E quando eu tento te esquecer, o coração grita: você vai. Vai bater saudade, vai. Vai doer no peito, vai. E quando eu peço pra esquecer, eu rezo e choro por você ainda mais. Agora sem você é duro de entender que tudo se perdeu. Lembrar você e eu me bate o desespero. Amor, sinto seu cheiro, lembrança de nós dois e tudo que se foi. No nosso lençol, as suas digitais, nossa primeira vez, eu cheirei muito mais. Se tudo tem resposta, então me diz por quê que mesmo tão distante eu faço planos com você. Vai, vai bater saudade, vai. Esquecer, um coração grita: você vai. Vai bater saudade, vai. Vai doer no peito, vai. E quando eu peço pra esquecer, eu rezo e choro por você ainda mais.